Sintap anuncia a greve nacional dos trabalhadores do Instituto do Mar e Mar de 22 a 24 de novembro. O sindicato e os trabalhadores reivindicam a aprovação do PCCS do IMAR e pagamento da dívida de eternidade. Neste particular, prometem partir para a cobrança coercitiva. Sem respostas do Conselho Diretivo do IMAR, o Sintap diz que não encontra outra saída que não seja a greve. Os trabalhadores esperam pela aprovação do PCCS desde 2019. Infelizmente, mais uma vez as nossas expectativas foram frustradas em toda a linha. Deparamos com o Conselho Diretivo da Administração não interessado na negociação, assumindo uma atitude de desvalorização da luta laboral dos trabalhadores, tentativa de dividir os trabalhadores em grupos de interesse e de menosprezar os direitos dos trabalhadores. Luís Fortes afirma que há um desencontro entre as declarações do Ministro do Mar, que no Parlamento disse que está inscrito no OGE de 2023 verbas para a implementação do PCCS do IMAR, e o Presidente do Conselho Diretivo da instituição. O que ouvimos do Sr. Presidente do Conselho Diretivo do IMAR é que, provavelmente, o PCCS vai ser aprovado no último trimestre de 2023 e implementação em 2024. Perguntamos em quem acreditar, no Sr. Ministro do Mar ou no Sr. Presidente do IMAR? Sobre o pagamento da dívida de dioturnidade, Luís Fortes diz que o sindicato e os trabalhadores vão partir para a cobrança coerciva. Vamos avisando que, se não houver uma proposta de liquidação da referida dívida, os trabalhadores estão dispostos a partir para a cobrança coerciva via tribunal. Nesta matéria, o Conselho Diretivo do IMAR deve assumir as consequências. A greve nacional dos trabalhadores do IMAR, com duração de 48 horas, inicia às 7h30 da manhã desta terça-feira.